pessoal, Sanser Casa, estamos aqui de volta para mais um vídeo e desta vez estamos aqui para mais um episódio, mais um vídeo de Minecraft, o filme. É verdade, pessoal, estamos então aqui de volta para mais um episódio, mais um videozinho, mais uma sobrevivência aqui na nossa nova casa de pedra, que ainda está completamente podre, mas que eu lembrei-me que eu posso pelo menos modificar o chão e não colocá-lo de pedra e colocar-lhe reinforced obsidian. Mas bem, pessoal, como vocês viram no título, eu tenho a ideia de podermos fazer o nosso túnel até a base onde está a base do Pokey e do Wolf, para eu poder fazer a minha base lá e poder ter a minha casa tranquilamente aqui, que vai ter bastantes dos meus materiais e bastantes coisas bonitinhas, bem organizadinhas e tudo bem bonito, que é aquilo que eu quero fazer agora, pelo menos aqui, tá? Aqui nesta vila. Obviamente que lá na minha outra base que vai ter lá, nas muralhas do Pokey e do Wolf, eu vou fazer lá a minha base, aquela que vai ficar toda quadradona, toda feiosa, para guardar os materiais e etc, mas e essa base vai ter uma entrada nuclear, uma entrada, um túnel por debaixo da terra para podermos chegar até a nossa casinha aqui. Mas como é que nós vamos fazer isso, pessoal? Eu vou fazer isso provavelmente mais para a frente, mais nos próximos 2, 3 episódios mais para a frente, mas eu estou a pensar em, por enquanto, mudar aqui o chão da nossa casa. Vamos mudar o chão da nossa casa e modificar essa nossa muralha, pessoal. Vocês podem ver que nós temos aqui uma muralha, eu até vos vou mostrar, eu já tive a andar por cima dela, só mesmo para ver como é que ela era. Estão a ver? Eu vou tentar subir aqui, peraí, calma, deixa-me tirar isto daqui, pera, agora subimos aqui e subimos para aqui, pronto, vocês podem ver que a muralha é toda bugada deste lado, mas que nos pode ser bastante útil, porque eu tive uma ideia. Nós poderíamos utilizar aquele buraquinho que nós temos ali para, sei lá, para colocá-lo como se fosse um quarto de máquinas e de energia, as máquinas de Industrial Craft e etc, para esse lado, tá? Mas como é que nós poderíamos fazer se nós não temos um solar panel, etc? Quando tivermos o solar panel, nós vamos abrir aqui um buraco aqui no teto desta montanha, na parte de cima desta montanha, e colocar o solar panel. Mas como é que nós vamos fazer, tipo, para poder subir e etc? Vamos utilizar a muralha. Eu pretendo ficar com esta muralha, organizar bem esta muralha, para poder utilizá-la para alguma outra coisa, e para podermos subir, obviamente, para aqui, e ver se está tudo em ordem, e etc. Eu estava com essa ideia, mas eu acho que a muralha em si pode nos ser útil, não sei, para várias coisas. Então eu estava a pensar em modificá-la, pelo menos esta parte aqui que está meio bugada, estão a ver? Partir isto daqui, tirar isto daqui e ficar com ele, tá? Ficar com estes blocos e depois modificar tipo a parte de cima, não, esta parte aqui de baixo e etc, que está meio que muito bugada, né? Muito bugada mesmo. Mas vamos lá ver, deixa cá ver como é que eu posso fazer aqui de lado, como é que ela fica, como é que ela costuma ficar. Ok, pronto. Eu poderia fazer uma coisa do género assim. Estão a ver? Ir fazendo assim e trancar aqui neste lugar para nós podermos organizar tudo direitinho. Espera aí, calma. Vamos então partir isto aqui e vamos colocar, calma, assim. E vamos colocar aqui assim, e aqui assim, e aqui assim, e aqui assim. Pronto. Na verdade seria uma coisa assim do género, aqui não seria assim, aqui seria uma escada mesmo, e deste lado seria mesmo assim como eu estou a fazer, e colocar a escada por cima, uma coisa assim do género. Não sei se vocês estão a conseguir perceber, mas eu quero dar tipo a volta, estão a perceber? Quero que ele contorne, algo assim do género, e que deixe aqui, então não sei se conseguem perceber a minha ideia. Para depois eu poder, por exemplo, mais ou menos por aqui, conseguir subir a escada até lá em cima e continuar pela muralha, estão a perceber? Bom, é basicamente isso que eu quero fazer nessa muralha, para depois poder utilizá-la para alguma coisa que bem me apeteça, ou então simplesmente para poder sair da nossa vila, né? Porque também vamos precisar disso, né? Ter algum lugar para onde nós possamos sair. E esta picareta é muito boa, meu. Esta picareta é sensacional, meu. Gosto bué dela, meu. A sério. Eu ainda acho que dá para deixá-la mais rápida, pessoal. Então, eu provavelmente mais para a frente vou deixá-la ainda mais rápida. Ok, vamos lá então. Colocar isto aqui assim. Vamos lá ver se eu consigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não vai dar. Não vai dar. Precisamos de 66 pedras para poder fazer esta. De 66 reinforced obsidians para poder fazer este chão. Infelizmente não vai dar. Bom, vamos lá então preencher assim. Calma, que eu já tive uma ideia daquilo que eu posso fazer, pelo menos enquanto não tenho mais reinforced obsidian. E acabou!
Pronto, acabou a minha Reinforced Obsidian. Que bosta. Vamos lá então partir isto daqui. Partir aqui. Partir aqui. Aqui. E aqui. Pronto. Eu acho que assim está bom. Já vai dar para mais 6 aqui. E aquilo que eu estava a pensar é fazer tipo... como se fosse uma sei lá. Um tapete. Uma coisa assim do género. Espera. Vou tirar aqui mais uma. Tirar aqui outra. Ok. Algo assim do género. E agora colocássemos tipo cobblestone aqui. Não sei se estão a perceber. Aff! Meu Deus do céu! Que burro! Dá zero para ele! Meu Deus! Ok, assim, exatamente. E agora só faríamos assim. Não tenho! Não chega a minha obsidian, meu! A minha reinforça de obsidian não chega, meu! Sou muito pobre, meu! Estou muito pobre! Já sei o que é que eu vou fazer. Vou tirar obsidians aqui dos cantos. As reinforças de obsidian dos cantos. A que está debaixo do baú também vou tirá-la. Espera aí. Vou tirar aqui. Ok. Eu acho que não dá para pegá-la. Então vamos partir esta também. E vamos partir esta daqui. Vou poder partir esta daqui de baixo. Pronto. Ok. Eu até vou deixar. Vou fazer o seguinte. Eu vou deixar aqui assim. Porque aqui vai a fornalha. Então eu vou deixar assim. Vamos colocar esta. Vamos colocar obsidian aqui. E vamos colocar agora assim, assim, assim. E assim. Filha da mãe, mano. Não tenho. Não chega. Ah, mano. Tudo aquilo que eu estou aqui a tentar fazer. Para poder fazer a minha casinha, meu. Que bom. Já sei. Onde é que eu vou colocar a minha cama? Vai ser aqui. A minha cama vai ser deste lado. Será que vai ser deste lado? Ou coloco mesmo deste lado? Não sei. Onde é que eu posso colocar a minha cama? Eu acho que vou colocar a cama tipo aqui. Estão a perceber? Aqui em frente. Aqui. Aqui vou colocar. Vou colocar aqui a minha cama. Pronto. Por debaixo da cama vai ser como o som também. Pronto. Agora sim. Temos blocos suficientes. Yay! Meu Deus do céu, mano. Yay! Acabamos o chão! Viva! Nós precisamos é de fazer uma cama mesmo, meu. Porque eu não tenho nem sequer o spawn point aqui, meu. Se eu morrer, estou lixado. Estou lixado. Mas então, aquilo que eu estou a pensar em fazer neste buraco é deixá-lo tipo tudo lisinho, estão a ver? E fazer tipo uma entrada para a nossa casa, que tenha uma porta, estão a ver? E tenha tipo, sei lá, a muralha faça de parede e deste lado também. Uma coisa assim de género para nós podermos entrar nesse buraquinho e que nos sirva para guardar algumas coisas lá, algumas máquinas, etc. Bom, eu não tenho praticamente nada, pessoal, vocês podem ver. Ah, pois é. Eu fui fazer algumas coisas, como por exemplo, tipo, organizar aqui este chão aqui da casa e não sei o quê, dessa casinha ali dos villagers. E do nada, quando eu volto, tem tipo coisas dropadas como se tivesse havido um Pac-Man aqui e morreu, estão a perceber? Como se tivesse havido um Pac-Man e que depois morreu à toa. O que aconteceu? Ele dropou algumas coisas, como por exemplo esta Monto Strike, depois dropou esta Dirt, depois esta Teen Shears e não sei o que, não sei o que mais. O que eu vou fazer agora é fazer a minha fornalha, pessoal. Eu vou fazer aqui uma fornalha, assim. Vamos fazer uma fornalha só de ferro. Aliás, de ferro não, eu preciso da fornalha normal para poder queimar algumas coisinhas aqui. Então, mano, eu não tenho nem sequer carvão, mano. Como é que eu vou queimar as coisas? Tá, pera aí, vamos queimar aqui só um destes. Dois, vamos colocar duas madeiras para queimarmos só um. Ele vai nos dar dois coals, eu acho, ou um coal, eu não tenho a certeza. Quantos é que nos dá? Ok, deu dois. E agora vamos cozinhá-los. Vamos cozinhá-los para ele nos dar algum carvão e assim já podermos começar a trabalhar naquilo que nós queremos, né? Obviamente, porque, meu Deus do céu, nós precisamos de ferro. Ah, eu sou burro, eu tinha ferro aqui e ouro. Eu sou muito burro, mano. Tá, não interessa. Pelo menos temos algum carvão. Vai, vai, vai. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Não! Temos um carvão, pessoal. Pronto. Não estamos assim tão pobres. Não. Que ideia. Que ideia. Tá. Colocamos então Iron Furnace. Agora Gold Furnace. Exatamente. E agora temos aqui os materiais já para podermos fazer a nossa fornalha de diamante, né? Nossa fornalha de diamante dá para fazer. Precisamos é de queimar aqui alguma areia. Era aí, assim. Acho que essa areia... Não, não chega a nada. Precisamos de mais duas. Pronto, ok. Exatamente. Vamos colocar então aqui a cozinhar esta areia. E este episódio vai então ficando por aqui, pessoal. Nós estamos a começar a trabalhar aqui em várias coisas. E eu espero que isto funcione tudo. E que fique tudo em ordem. No próximo episódio vamos então fazer a fornalha de diamante. Vamos fazer o seu duplicador. Para podermos duplicar os nossos minérios novamente. E vamos organizar tudo. E fazer começar a trabalhar no túnel, talvez. Ou então eu vou-vos mostrar a base... A nova base, onde está o grupo, a base do grupo. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado deste episódio. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso like. Eu espero que vocês compreendam que eu tenho começado do início. Eu não tenho absolutamente nada outra vez. Mas irei ter e muita coisa para poder rebentar aqueles filhos da mãe.
Eu vou matá-los, eu vou explodir completamente a base deles, e se a minha base ficou uma cratera, a deles vai ficar tipo 5 crateras. Vão perceber? É. Mas bem, então é isto, pessoal. Like, favorito, comentem mais uma vez, então, espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Fiquem bem!